Um cientista está experimentando com bactérias que dobram sua quantidade a cada hora. Se ele começa com uma única bactéria, quantas horas levará para ter 1024 bactérias? Vamos lá, que a questãozinha é legalzinha, legalzinha. Então ele começou aí com uma única bactéria, tá certo? E aí depois de uma hora, vai dobrar, né? Elas dobram a cada hora. Então, o dobro de 1 um é 1 um vezes 2, que é 2. Depois de uma hora, vai acontecer a mesma história. Né? O que vai acontecer depois de uma hora? Vai dobrar. Só que agora eu tenho 2. Então, o dobro de 2 vai dar 4. E assim por diante. Né? O dobro de 4 vai dar 8. O dobro de 8 vai dar 16. E assim vai até chegar lá no 1024. Tá? E aí você tem que saber quantas horas se passaram. Tá? Então nota que aqui foi depois de uma hora, aqui foi depois de duas horas, aqui foi depois de três horas e aqui vão ser quantas horas? Essa é a pergunta aí que ele fez, tá? Deixa eu só escrever direitinho aqui que ficou estranho esse h. Então vamos analisar esses números, né? Se você perceber, são todos aí múltiplos de 2. né? São todos aí mais do que isso, são todos na base 2. Então você pode reescrever, por exemplo, esse 2 como sendo 2 elevado a 1. Um, esse 4 como sendo 2 elevado a 2. Esse 8 como sendo 2 elevado a 3. E assim por diante, até chegar no 1024, que é 2 elevado a quanto? Tá? Então, nota que o expoente desse 2. Ele está diretamente ligado com as horas que se passaram. Então, quando se passou 1 hora, 2 elevado a 1. Passaram-se 2 horas, 2 elevado a 2. Passaram-se 3 horas, 3 elevado a 3. Então, quando eu souber qual é esse expoente do 2, eu vou saber quantas horas se passaram. Simples assim. Para eu descobrir 2 elevado a quanto desse 1024, muita gente aí já sabe de cabeça. Tá? Mas aí se você não souber de cabeça... Não tem problema, você vai pegar aqui o 1.024 e vai fatorar, tá? O que é fatorar? Vem dividindo por números primos, que nesse caso aqui, logicamente, é o 2, e ver quantos 2 aparecem. Então, ó, 1.024 por 2 vai dar 512, por 2 vai dar 256, por 2, 128, por 2, 64, por 2, 32, por 2, 16. Por 2, 8. Por 2, 4. Por 2, 2. Até sair da tela. Então, essa é a decomposição aí do 1024. Faltou chegar no 1, né? Então, tem que dividir por 2 aqui. Chegou no 1. Tá? É, e agora eu conto quantos 2 apareceram aqui, né? Apareceu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isso quer dizer que 1024 é igual a 2 elevado a 10, certo? Então, esse expoente do 2 aqui é o 10, ou seja, 2 elevado a 10. Então, aqui, como a gente já tinha feito esse pensamento, então, vamos passar 10 horas letra D de divisão.